A gente sempre chega atrasado. A gente pensa que o tempo para. A gente sempre acha que é pouco segundo, minuto. Uma hora acaba. Uma vez que eu tinha o maior dos meus problemas resolvido, eu cheguei em casa e fiz uma lista, fiz um esquema que eu intitulei Plano B. Pra eu fazer o CD do jeito que eu queria e lançar de qualquer forma. Eu falei, cara, eu já tenho os meus fãs lá, eles estão pedindo. Eu vou fazer, eu vou vender pra eles, eu mesmo. Não preciso de gravadora, não preciso de ninguém. Então, eu tinha o primeiro item lá de cima, era produção, pedir ajuda. Então, eu sentei com 3 amigos muito queridos do coração. Uma delas foi a Esther Oliver. Resumidamente, a nossa história começou em 2006. Quando a gente se conheceu na PUC. Ela produziu minha banda, ela participou de todo o processo Lágrima Flor. E eu sempre disse, ó, qualquer coisa que eu fizer, você vai estar produzindo. E a Lu me ligou e falou, cara, eu vou seguir com o meu projeto, eu não tenho nada ainda. Eu só tenho uma ideia, mas eu preciso saber que eu posso contar com você. E eu falei, cara, com certeza. Você acreditar, não solte a minha mão. Esqueço o medo. Chamei o Fábio Campos, que é um produtor muito talentoso e muito experiente, mais do gênero musical, que eu conheci quando eu fiz o musical Se Eu Fosse Você. A Lu é brilhante, tem muitas ideias, escreve muita coisa, tem muito potencial, muito talento, muita coisa aí para mostrar para o mundo. E aí a gente foi se empolgando com isso e todo mundo querendo participar e querendo fazer, e a gente estava com uma vontade, com uma gana de ver isso acontecer. Eu convidei ele para entrar no susto, para me ajudar a organizar a gravação do CD, a gente fazer um site e lançar, arrumar alguma distribuidora, ou lançar no site, ou fazer qualquer coisa. Vamos fazer. A terceira pessoa que eu chamei foi a Tayla Prieto, que é minha cunhada, quase irmã, amada da minha vida, que já tinha comentado comigo que estava a fim de trabalhar com produção, que queria muito trabalhar no meio da música. A gente estava muito tenso de começar do nada, a gente não tinha nada, a gente não tinha base, não tinha ninguém, só uma ideia, tipo, muita vontade. E os 3 toparam e a gente formou a nossa equipe de produção linda. Tivemos a primeira reunião na sala, na casa do Fabinho, e eu fiquei muito emocionada, porque eu falei, cara, eu não tenho nada, mas eu já tenho a minha equipe. E um grupo que queria estar ali pra fazer e ajudar. A quarta pessoa foi a Juliana Cerdeira, que filma, fotografa, faz vídeos, tem um bom gosto do caramba e tem uma galera muito boa trabalhando junto com ela. Eu sentei com ela e falei, Ju, vamos registrar isso tudo? Vamos fazer uma websérie da gravação do CD pra gente ter algo pra botar no YouTube, porque quero muito ir pro YouTube. Eu já tava assim, ó. No meio desse recrutamento todo, eu, como quem não quer nada, batendo papo com uma super amiga minha, Marcela Rica. Eu acompanhei toda essa trajetória dela ter esse sonho de, enfim, gritar a verdade dela pra todo mundo e cantar, e a gente é amiga há muito tempo. E eu vi que ela tava, pela primeira vez, conseguindo tocar e levantar esse projeto com muita vontade, assim, muita garra, mas meio perdida, assim, saber muito por onde começar. E no meio da conversa toda com ela, ela foi me dando muitas dicas e foi muito sabendo do que ela estava falando e falando, não, você podia fazer isso, você podia fazer aquilo, e me dando várias ideias. E eu comecei a ver quanta coisa eu poderia fazer e o universo de possibilidades dentro do mundo digital. E aí, dentro dessa angústia toda, eu sentei com ela e falei, Marcela, por que você não me empresaria? Ela falou, eu não sou empresária, nada a ver. Papo vai, papo vem. Ela comentou, por acaso, que o Clemente Magalhães, que é um amigão dela, que, enfim, tinha virado um amigo em comum, que eu tinha conhecido através dela, falou, ah, por acaso, o Clemente está trabalhando com isso. Ele, inclusive, está pesquisando todo o mercado musical digital e como o mercado tem mudado. Pô, o seu trabalho ia ter tudo a ver com as pesquisas dele. Eu falei, ah! Só entrou um dia mais me apresentou a Lu, eu falei, caramba, cara, é tudo que eu precisava. Uma artista que tem uma base de fãs muito fanática, uma artista que preza pelos fãs e uma possibilidade de aplicar um pouco aquilo que eu estava estudando, entendeu? Que é como estreitar essa relação. Juntou eu, Marcela, Clemente e a Rô.
a gente foi conversando, o Clemente me contou da história dele, dos estudos dele em Nova York, do tempo que ele morou lá, de tudo que ele vem formulando como ideias para o mercado musical. Eu acho que nessa fase 1, se você tem uma base de fãs forte, por que precisar de intermediários para vender para essa base, né? Para falar com essa base? Aí eu já tava trabalhando com a Rosângela. Falei, Clemente, você esqueceu a Rô? Aí eu tava assim, cara, pô, estranho, cara, demorando. O Clemente, ele é a pessoa que esqueceu a Rô pra passagem de som. Fez com a tapa. Fez com a tapa. Ele mereceu. E a Rosângela sentou e contou um pequeno currículo dela, que ela já foi diretora de todas as rádios do mundo. Ela tinha acabado de sair da MPB FM, que era a rádio que eu apenas escutava todos os dias, que ela foi diretora de marketing do Jota Quest, que é apenas a banda pop maior do Brasil no momento. Ela foi por 5 anos. Lua é uma pessoa muito determinada, muito dedicada, e isso ajuda e dá força pra gente criar e pensar. Ela topa, quando ela não gosta, ela não diz não definitivamente, ela contra-argumenta. E é muito bom esse formato de trabalho, assim. O mundo todo vai ouvir falar em nós. E o Rick Yates, que trabalha com branding de marcas, de grandes marcas. Aí. Como o Clemente disse, eu tenho todo um background de trabalho com marketing, muito em moda. E ele viu em mim uma pessoa complementar ao tipo de trabalho que ele estava buscando e estava fazendo com a Lua. E num projeto que cada dia que passa, assim, tem sido uma surpresa boa atrás da outra. E aquilo tudo encaixou de uma forma, a experiência de marketing e de estratégia de trabalho e tudo da Rosângela cabia muito com as ideias inovadoras do Clemente e o louco que ele é de mudar e pensar e pesquisar e vamos fazer coisas diferentes. Eu acredito que a Lua hoje, ela tem um entendimento muito claro do que é ser um artista em 2015, sabe? Uhum. E como usar as plataformas sociais, cada uma de um jeito, conseguir se comunicar de maneira diferente nas plataformas, com conteúdos diferentes. E uma coisa que na minha cabeça é muito clara é que as pessoas hoje, elas veem música. Porque o YouTube é onde a maioria das pessoas escuta música. Então, uma coisa que a Marcela trouxe para a história, que foi já também fazer a Lua flertar com os modelos que estão acontecendo no YouTube, né? Então, conversamos e tivemos mais algumas reuniões e formamos a Trindade de Felicidade. Eles fecharam a parceria lá entre eles, onde decidiram que eles iam ser meus anjos da guarda, iam assumir minha carreira e o meu projeto musical. Eu quase chorei a partir disso. Eu vou apagar o seu telefone. Você quer que eu chore? Você quer que eu ande? Você quer de tudo? Na verdade, você tem um grupo de pessoas que estão construindo uma carreira nesse mercado fonográfico e da música que no Brasil e no mundo acabou de passar por uma revolução, e tentando buscar um resultado com um formato que aqui no Brasil a gente ainda não viu. E eu acho que, como o Clemente disse, a Lua é uma artista que tem todas essas qualidades para que a gente possa conseguir fazer isso. Fora da curva, né? Menina fora da curva. A partir disso foi moleza. Aí eu passei a dormir com muito mais tranquilidade. Eu conheço a Lua há pouco tempo, mas uma coisa muito potente nela, que assim, e que é muito raro de ver, e é muito belo de ver, que é uma determinação ímpar, assim. Então, quase, não tem como dar errado, no lugar mais puro da palavra, porque tem talento, tem dedicação, tem trabalho pra caramba de todos nós aqui envolvidos. Eu espero que as pessoas consigam sentir o quão especial esse CD é e como isso foi feito com todo o carinho do mundo, esse projeto todo, né? Até pra ela se aproximar mais, pra ela mostrar mais a identidade dela, quem é a Lua. Eu acho que vai ser muito bom pra todo mundo. Poder fazer parte da produção agora de uma forma mais profissional é quase surreal. Tudo coisa boa pra vir. É um mix, é uma carreira pensada de uma maneira diferente, né? Sim.
não só focada em ter a música tocando no rádio. Se Deus quiser, a música também vai estar tocando no rádio, mas as pessoas vão poder ver a Lua no YouTube, vão poder ouvir ela no rádio. O Clê e a Rô foram achados, caíram do céu, achados na minha vida. E a Marcelinha foi... já tinha sido, né? Eu já sabia que ela é uma pessoa que ia ficar na minha vida pra sempre. Então, ela foi de super amiga pra super sócia, empresária, diretora, manda em mim. E é a única que me defende nas brigas de reunião de cúpula.